Mas vamos lá. Welcome to Solizion. Solizion at War. Vamos ver. Solizion is under attack. Peraí, deixa eu colocar em português que tá com a legenda fuleira, peraí. O Solizion está sob ataque. Join the resistance and combat the demonic Archeum Legion. Across Solizion's vast open world. But first, you must take up arms. You will dual wield from an arsenal of powerful weapons. Greatsword, dagger, sword and shield, crossbow, staff, longbow, wand and tome. As you become more familiar with your weapons of choice, your skill level increases. Create a unique build and perform devastating attacks and combos. Solizion has no shortage of adventures to embark upon and enemies to defeat. Tô achando que esse trailer não vai mostrar nada. Grand quest lines for your allies. Não, não mostra nada mesmo. É porque acho que esse Solizion é tipo... É o nome do lugar, território pô. Território. Aí deve estar mostrando os eventos que acontecem. É só um trailer do jogo qualquer, né? To player controlled castles alongside your friends and guildmates. In epic PvP battles. Solizion's future hangs in the balance. You and your allies must defend it at all costs. Hone your skills. Sharpen your weapons. And claim the throne. bait, pô. Novamente, o estagiário esqueceu de colocar os vídeos no final. Tem problema. É, acontece, né? Duas vezes, inclusive. Mas acontece. É, tá aí, baitados. Fomos baitados, né? Eu fui baitado, vocês foram baitados, resolveram me baitar também. Todo mundo baitado. Agora você que assistiu esse react foi baitado também. É só um trailer padrão, nada demais. Estamos aqui juntos no bait e fica tranquilo, não fica putinho. Fica na moral, né? Fica na moral porque acontece. O bait... acontece, mas comenta aí. O hype tá sendo construído, né? Os caras estão construindo hype, meu irmão. Eu quero hypar vocês. Não esquece de mim, não. O Tronê tá dizendo, não esquece de mim, não. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. E você percebeu que eles nem falaram do beta, né? Não, é, tipo, é só setembro. Vídeo, lançamento setembro. Foda-se beta. Beta de coerrola. É setembro. É setembrão, já fique ligado que é setembro que o bicho vai pegar, mano. Mas é isso, tá aí, vídeo bait. Vamos pra próxima que a gente tem mais react pra fazer. Comenta aí e a gente se vê no próximo react.